loucura! Drogueira! Vamos aí. Essa é a final, hein, rapaziada? Eu quero muito barulho aí. Certo? É muito barulho pra esses dois aqui, finalista! Primeiro round, 90 segundos de scratch dessa grande final do dia de hoje pra DJ Suprinho. Aí, otário. Lembra de mim? Lembra? DJ Suprinho. Você tá morto, otário. Mortinho. Idiota. Esse é o Gangrena, bicho. 90 segundos de scratch pra DJ Nico. Passa o barulho pra Sobrinho. Tem que chegar arregaçando, mano. Meio termo não vai arrumar nada. Tava ruim. Agora parece que piorou. Ai, caralho. É o seguinte, eu tenho que dar Frias. Ei! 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 E aí, parça? Tava bom. Fico, parece que piorou. Piorou? Aí é boiado. E aí, rapaz, vocês estão gostando da batalha? Oh! Faz barulho aí, faz barulho. Yeah. Essa é a primeira final, certo? Primeira. Um desses dois vão pra final geral, ok? E o Will já tá esperando já. O Will defendendo o título. Só ganhando a situação, certo? Só filmando pra sugar, hein? Ó. Ligeiro. Vamos lá. 90 segundos de batida pra DJ Suprinho. Se louco na fita, pensou que tava bom, que tava suave. Não é por nada não, vai ser seguro o plaque.
Hasta la vista, baby. Você é bandido, moleque. Você é louco. E aí, Nico? Tomou uma de 12 na cara. Tei. Hã? Tomou um tei. Boa, Nico. Bora. 90 segundos. Nico, dá só um pouquinho só. Muito. Porra! Porra! Dá certo esse bagulho aí, tio. 90 agora segundos deu, agora deu tempo. De batida pra DJ Nico. Não é pra quem quer, só é pra quem é. Malandro é malandro e mané é mané. Dá licença. Por exemplo, isso aqui ele não faz, ó. Chime, chime, ó, chime, chime. Funciona. Tem que ser bom pra ir pra final. Foi assim ano passado, foi assim ano retrasado. Você não é todo mundo e já deu fé. Isso quem não viu foi você. Chime, chime, ó, chime, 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 chime. Vocês estão entendendo? Oh my god! Além de técnica, muito estudo, prática e malandragem acima de tudo, né? Só descarrego pra ser um desemocionado. Oh shit! Lembrando que o Alok vai abrir o show do Drake. Porra! Porra do cara! Anyway, vai. Ah, porra. Toca disco 1, sobrinho. Toca disco 2, 5. Aham. Bora. E aí, jurados? Quem será que vai pra final? Sorocaba ou Zona Norte de São Paulo, pô? Grande dúvida. Mano. Vou falar pra você, mano. Final antecipado isso aqui, mano. Vai dar de morte. Vamos aí. Tem os brindes dos finalistas. Antes do resultado final, vamos aí. Agradecimento. Aos apoiadores apoiando o evento totalmente independente, certo? Obrigado, Matilha Cultural, pelo espaço de sempre. Ok. Gringo Records, certo? Gringo Records, sem ela, muito apoiado. Ao patrocínio. Alfa Audio Vídeos, certo? Ainda vai continuar ali o Phaser pra quem quiser testar. Eu vou precisar fazer isso aí, certo? Matilha Cultural, muito obrigado. Arame Records, Guadalupe Store, Next Sound, Dope Case, Laboratório Fantasma, Loja Kings, Hey Brown, ISDS Produções, Isaac, Chronic, DJ Ban, Chamado Tatu, Custom Tech, Arles, Manos Caps, Bull DJs Fabrício, certo? Muito obrigado a todos aí pelo apoio, certo? Que vocês estão dando, os brindes, certo? Infelizmente a gente não tem uma verba para chegar com qualquer um. E esse pessoal tá chegando para pelo menos. Certo, mano. Lembrando que amanhã tem GMC Brasil no Sesc Vila Mariana, é isso mesmo. Boa. Entendeu? A partir das 15 horas vai ter workshop, vai ter um monte de coisa lá. Gibabu. Shotcut, no Juabu, Shotcut, Bug Blind.
Eu ia falar de style, nada a ver. Bagunça, chatcante. Se o de ensaio tá no rolê. Ave Maria, se o de ensaio tá no rolê. Olha o de ensaio. Não dá essas, mano. O rolê da hora, mano. O Brasil é da hora, velho. Chega! Mano, vamos aí, vamos aí. Quem ganhou? Quem ganhou? Quem ganhou? Fala aí. Barulho para o DJ Sobrinho. Rodrigo, por favor. Barulho para o DJ. Pergunta de novo agora. Na opinião de vocês. Salve, quem ganhou pra vocês, vai? Salve de palmas pra DJ Sobrinho. E pra quem achou que DJ Nico foi melhor, faça um barulho e palmas ao mesmo tempo. Mano, tá... Meia boca, hein? Tá, ó. Meia boca, hein? Pode influenciar, né, mano? Pode influenciar. Tô pedindo o terceiro ali, as ideias. Vai, barulho, vai, barulho, vai. Terceiro round? Beleza? O terceiro round será na dança. O Nico tá em casa, né? Vamos. Bora, bora. Bora. Vamos lá. Quem vai pra final hoje? Aliás, quem ganhou? Quem vai ser o campeão de hoje pra ir pra final em agosto, hein? Agosto, produção? É, em agosto. Vamos lá. DJ Sobrinho Sorocaba toca disco 1, DJ Nico toca disco 2, Zona Norte de São Paulo. No 3, 2, 1? 3, 2, 1. Vamos lá. 3, 2, 1. Peraí. O que eu for dar volta? Aqui é empate. Ah, não fodeu. Aqui é empate. Vai, pô. Então é empate. Vai, irmão. Terceiro. Terceiro round. Como assim? Peraí. Pra mim foi igual, eu não votei nenhum nem outro. Pra mim foi empate, certo? Eu também acho. Então, azedou o pé do frango, certo? Puta, e mano. Qual que é a fita? Como é que vai desempatar esse rolo aí, mano? Empata no Splash! Não, livre, livre, mano. Livre, livre? Livre? Livre, free? Um minuto. Não, um minuto, livre. Squat eu bati, né? O Nico já tava indo embora, hein, Nico? Desculpa aí, gente. A gente... Ninguém combina aqui, ninguém combina. O Nico já chamou até o Uber. Eu acho que... chamou o Uber, já. Cancelou o Uber. Cancelou o Uber. Terceiro no freestyle, mano. No freestyle. Vamos ver quem se preparou, né? Vamos ver. Oh, shit. É inédito, hein? Inédito, hein? É inédito. Empate? Você empatou? Sem nada. Aí mesmo já não é. É verdade, bom. Corrido? Nico, agora é 50, mano. Valendo o DJ. Agora é um minuto, tá? Um minutinho, tá? Um minutinho pra cada um. Mas e aí, é freestyle do quê? Aí, não, ele pode fazer qualquer um, escolher. Squash ou batida. Vai ser difícil, porque um vai querer fazer squash e outro batida. Não, aí vem qualquer mais porra. 30 segundos de cada coisa, mano. É que nem julga lá. Livre, né? Que não é lá. A hora do log e o outro break. Eu acho. Jungle eu acho melhor pra VLA, cara. Jungle é melhor que Scratch. Jungle eu acho melhor. Jungle. Se eu fosse juiz, eu escolhi batida, que eu gosto mais. Se fizesse squash, era menos zero. Menos um. Brincadeira. Júri, squash? Pode ser livre ou... Squat ou beatdown? Livre, um minuto de cada? Cês um minuto de cada, velho. Scratch e batida. Pra mim tanto faz, pode ser livre. Não, ó. Ou posso decidir? Manda você o que eu quiser. Lógico, claro, claro. Claro. É isso que a gente tá decidindo aqui. Defino os dois juntos. É, pode ser. Os dois juntos? Olha! Olha aí, pô.
Os dois juntos? O mano é, então. É, engoliu a seca aqui. Um minuto e meio de novo? Um minuto, não sei. Um minuto dos dois? Não, peraí. Se ele quer fazer dois juntos, então tem que ter scratch batido. Você tem alguma coisa pronta aí pra fazer em um minuto e meio, dois, scratch e jungle? Tem um. Você se fudeu, mano. Tem uma rotina. Mas agora é uma vez só, mano. Batida de scratch vai. Batida de scratch. Não, então cara. Beleza, um minuto. Vai, um minuto. Só, faz só scratch, mano, que é mais fácil. É isso? Tem uma rotina. Batida que é mais fácil. Um minuto. Scratch, scratch. Não, scratch. É um minuto de quê, mano? Não, deu 5 minutos. O que quiser, livre. Livre. É livre. Livre, livre. Livre, livre, livre. Você escolhe o que você quer fazer, você escolhe o que você quer fazer. É isso. Poucas. É isso. Eu já vou falar, hein? Eu já ganhei um campeonato assim. Eu fiz batida, eu fiz scratch, já tava em casa. Scratch! Eu, vocês lembram, né? Gol! Vamos lá, vai. Eu acho. Você falar preparado, tá ok. É um minuto? Okay? É um minuto? Vai. Um minuto. 3, 2, 1. Ei! Ei! E aí, Nico? Meteu só no. Vai deixar? Você vai deixar o desempate, mano. É agora, velho. Os três ficou na dúvida ou só você? Não, cada um ficou. Todo mundo, né? Certeza mesmo, né? O jogo tá gravado, né, velho? Só o que faltava. Vamos aí, cronômetro num ponto. Olha aqui, sua cara. Um minuto. Estilo livre pra DJ e go. Melhor no desempate aí. Faz barulho.
Quando traz torcida é uma coisa. A van é brincadeira. Quem aí acha que o DJ Nico foi melhor no desempate? Faz barulho! Fudeu! De verdade! Vamos aí! Poucas ideias! Eu vou jogar pra cima o que tá aí! Tá voltado! É, vamos nós três! Tri! Vamos! Ai, vocês são fogo também, viu? Toca disco 1, lembramos, sobrinho, toca disco 2, Nico. 3, 2, 1? Quem vai pra final? Do 3, 2, 1! Nico, 2-1, foi 2-1 pro Nico. É isso, salve de palmas. Ufa, que batalha, hein, mano. Parabéns, sobrinho, arrebentou, mano. Mano do céu, que batalha, velho. Foi foda. Oh, shit. Agora o Nico vai falar, e falou que vai falar mal pra você. Só pra deixar bem claro, assim, na hora da que eu usei lá os áudios, eu não pedi pra ninguém gravar e me mandar, não. É do pior DJ do ano passado. E tem mais, viu? Olha, o que ele quis dizer com isso aí? Porra! Não! Eu quis dizer que eu não pedi pra ele me mandar só pra me gravar e usar. Já é lá do grupo. Quer dizer que você tá usando um bagulho meu aí? Eu não tô nem sabendo. A questão de direito autoral hoje não sei, velho, hein, pô. Deixa o Não, agora. O que você faz? Sobrinho, manda um salve. Mano, só agradecer aí. Valeu. Foi da hora. Que final mostra. Primeira eliminatória mostra. Vamos fazer barulho pra colocar a grana aí. Obrigado. Vamos continuar treinando que ano que vem tem mais, né? É uma pena, um forte candidato na frente. Mano, final antecipado, foi aqui, tá louco. Pesado, mano do céu. Enfim, muito obrigado a presença de todos. É, os campeões aqui, os brindes, né? O brinde, sobrinho. Agradecendo aqui pra os caras vão voltar pesado com a Sorocaba, viu, velho? Ó. Agradecer mais uma vez a Matilha Cultural aí pelo espaço, certo, rapaziada? Não existe só esse evento aqui, no Matilha, tem jazz, tem uma parte de bagulho aí, certo? Se informe aí, entre no site do Matilha, ok? Agradecendo também a Arame Records, salve Bulu, Fabio Bernardo. Agradecendo o Guadalupe Story, Next Sound, Double Case, Laboratório Fantasma, Loja Kings, Rei Brau, ISDS Produções, Xamã, Tatu, Chronic, DJ Ban, Custom Tech, Manos Chaps, Vim DJs. Certo? Muito obrigado a todos. A presença de vocês é essencial para que esse campeonato seja cada vez mais pesado ainda, ok? Então, junto, fiquem atentos aí na página do Sobrinho da Arena. Vai a próxima batalha, ok? Tamo junto, rapaziada. Me desculpem as ofensas aí. Tá? Obrigado. Isso é uma brincadeira. Isso é uma brincadeira. Thiago Paleari da House.